Underneath it all, I'm held captive by the hole inside. I've been holding back for the fear that you might change your mind. Trezentos mililitros, levanta 500 gramas ou 8 centímetros. Léo, você sabe que não deve ficar aqui antes da aula sem supervisão. Sim, só um segundo que eu já saio. O que tem aí? Isso? Não é nada. É bobagem. Como você fez isso? Ah, é complicado. Ainda não tenho certeza. É incrível. É só água? Léo, eu sei o que pretende. Sabe? Finalmente vai entregar alguma coisa para o trabalho prático do semestre. Sim, é isso. É que eu ainda não terminei, ainda estou verificando algumas coisas. Bom, então vai rápido. Se fracassar, será reprovado na matéria. Ô, Léo, já não está na hora da aula de história? É, eu preciso ir, senhorita Taylor. Claro. Estou ansiosa para saber tudo sobre esse projeto. É, eu aposto que sim. Muito bem, pessoal. Ô, Léo, qual é que é? Você tá louco? Obrigado, hein? Você me salvou. O que você estava fazendo lá? Eu só queria fazer uns testes. Léo, essa água antigravidade é uma descoberta importante. Na escola, no meio do laboratório de ciências? Sim. Eu quero medir o poder dessa coisa. Léo. Léo, pra desafiar a gravidade assim, precisa de muita energia. Eu sei, Léo, mas temos que pensar isso aqui... nas aplicações em engenharia. Estamos falando sobre uma energia renovável, transportes, baterias. Léo. Isso é água mágica da ilha de Mako. Acho que as pessoas não vão querer saber de onde veio essa água. Sim. Sim. Desculpe, tem razão. Acho que tô exagerando um pouco. Você quer saber o que tá acontecendo? Todo mundo quer saber, tá? Mas até a gente descobrir, isso tudo tem que ficar em segredo. Entendeu? Tá bom. Eu sabia que não podia confiar no Léo com essa água. Ele não consegue evitar, não é? Tá bom, ele foi um pouco longe demais. Mas é só porque ele quer saber o que torna a água da piscina da Lua tão especial. E quer saber? Ele descobriu umas coisas importantes. É mesmo? Ele descobriu o que faz a água ficar louca? Bom, não exatamente. Olha só. Drica, ele só tá tentando ajudar. Mas não tá conseguindo. E se ele continuar mexendo com isso, vai levar todo mundo até nós. Olha, eu já falei com ele, tá bom? Então pode esquecer esse assunto. Você tem visto a Bella? Não. E pensando nisso, eu nem sei dela. Por onde ela anda? Se tivesse viva. É, o Léo pensa que pode ser uma fonte de energia completamente nova. Continua eternamente. É incrível. Vamos jogar fora. O quê? Não podemos ter água mágica por aqui. Mais cedo ou mais tarde, alguém vai descobrir o que a faz funcionar. Eu vou evaporar. Espera, por favor. Eu vou fazer o Léo desmontar isso. Eu só queria que houvesse uma forma dele mostrar para as pessoas, senão ele vai ser reprovado. Bom, ser reprovado em uma matéria não é o fim do mundo, mas se isso for a público, é o nosso fim. Não é mesmo? Tá bom. Ótimo, te vejo amanhã. Eu te avisei. Ontem, em vez de se encontrar comigo, ele estava com outra pessoa, uma garota. Não acredito. Ai. Talvez eu tenha interpretado mal e ele seja como todos os outros garotos. Quem era a garota? Eu não sei, eu nunca vi. Mas ela era muito bonita e mais velha. Isso é horrível. Bom, talvez ele não seja o cara certo para você. E se ele tem outra, não devia te dar esperanças. Senhorita Taylor! Dá licença, depois a gente se fala. Senhorita Taylor. Em relação ao Léo? Sim. Olha, ele tem trabalhado muito naquele projeto. Ele só precisa de um pouquinho mais de tempo. Olha, se quer que prolongue o prazo dele, é muita gentileza sua, mas é impossível. Já é muito tarde. Mas ele é tão inteligente.
E olha só, ele tem trabalhado tanto nisso. É injusto ele ser reprovado. Eu sei, é um dos meus melhores alunos. Mas a menos que ele prove como fez a experiência, vai ter que sofrer as consequências. Tem mais uma coisa. Cleo, oi. Você disse que era urgente. Oi, senhorita Taylor. O que está fazendo aqui? Relaxa, Léo. A Cleo me contou sobre a sua timidez. Minha o quê? Você sabe. Como você é tímido demais para mostrar para ela sua obra de arte, então ela se ofereceu para vir aqui e ver. Você ficou louca? Não. Eu disse para a senhorita Taylor como você é brilhante. E se conseguir fazer tudo o que ela disse que consegue, você vai tirar nota máxima. Bom, então vamos vê-lo em ação. Não, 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 não. Para. Senhorita Taylor. Inacreditável. Como fez isso? Olha, eu não sei ao certo. Para de ser modesto, Léo. Você fez alguma coisa com a estrutura molecular da água, não é? Bom... Algum realinhamento de partículas, criando uma superfície extra forte de tensão e elasticidade? É, algo assim. É surpreendente. E você diz que isso é só água comum, não é? Ah, não. Senhorita Taylor... Vou fazer alguns testes eu mesma. Senhorita Taylor, obrigado por ter vindo. Eu sei como é ocupada e até amanhã. E não esqueça o relatório da sua experiência. Eu quero uma explicação detalhada antes de decidir a sua nota final. Sim, tá bom. Será um prazer. E Léo, tente superar essa sua modéstia. Pode ter um futuro brilhante. Vai me agradecer, não? Apenas de água comum, chata e normal. Uhum. E tava se mexendo porque você tava fazendo... Isso. Cleo, você me deixou morrendo de medo. Ai, me desculpa, eu não quis assustar você. Olha, pensa pelo lado bom, você vai passar? Eu vou? Cleo, o que eu vou fazer? A senhorita Taylor quer um completo relatório científico. Toda a teoria do que faz isso funcionar apenas com água. Bom, ela parecia ter uma teoria. Mas eu não entendi uma palavra do que ela disse e... Eu tô perdido mesmo. Ai, me desculpa, Léo. Eu fiz muito mal, né? O quê? Não. Você se arriscou para que eu passasse. Tenho sorte por ter alguém que se importa assim comigo. O que você vai fazer? Eu só posso fazer uma coisa. Vou dizer a ela que foi um truque e vou fazer outra coisa. E você acha que ela vai acreditar nisso? Ela só tá com uma amostra de água comum. Mas é pra entregar amanhã. Tudo bem. Eu vou trabalhar a noite toda. Vou pensar em alguma coisa. Quer dizer, não será nada brilhante, mas pelo menos eu vou passar. Então tá. E por onde a gente começa? Obrigado. Quer que eu ponha um pouquinho mais de queijo no seu macarrão? Claro, por que não? Eu adoro. Ai, que bom. Toma, segura aqui. A little do you know I need a little more time.